Deu sorte. Eu me lembrei que tem um parceiro no departamento de trânsito. O Flash é o cara mais rápido daqui. Se quer agilidade, é com ele. Espero que sim. Estamos lutando contra o tempo e cada minuto conta. Não. São todos preguiças. Ué, só porque ele é uma preguiça não pode ser ágil? Em Zootopia ele pode ser o que quiser. Flecha, flecha, ele nunca na brecha. Parceiro de muito tempo. De fato. Eu sou. Aí, Flecha, eu quero te apresentar a minha amiga. Foi mal, esqueci seu nome. Oficial Didi Hopps, DPZ, como vai? Tá tudo na... Boa? Mais pura e linda paz. Em que posso ajudar? Bom, eu queria que você checasse uma placa. Você. Bom, eu queria que o senhor... Hoje. Bom, eu preciso que cheque uma placa pra gente. Estamos com muita, muita pressa. Tá. Qual a placa? 29TH. Do carro. 29THD03. Dois. Nove. THD03. T. HD03. HD03. D. 03. 03. Aí, Flecha, quer ouvir uma boa? Não! Claro. Lá vai. O que são três pontinhos verdes na neve? Não sei. Não. O que são esses três... Não termina nunca. Pontinhos verdes. Pinguins. É muito bom, muito engraçado. Agora a placa. Será que dá pra chegar? Ei. Não, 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 não. Preguicila. Ah, não! Sim. Flecha. O quê? São... Não. Três. Três pontinhos verdes? É. Pinguins, tudo bem, ok? Pontos. Já falei. Por favor. Verdes. Tá. Tá, rápido. Na. Valeu. THD03. Mão. De quem eu registro? Limusine Tundralândia. Ele entrou numa limusine e ela tá na Tundralândia. Vamos pra Tundralândia. Valeu, papo. Já resolveu. Rápido, tá bem na hora do rush. Tá de noite. Fechado.